A Lilme Silva Obia e o Dr. Geraldo Emé e Gori Juni, distribui Juni para Sucosira e Vida para a Vale Ser de 35 e evita para a Vale a Torre também tem inimigo outro em manter o pois falta de controle tem a favor e está a ver com o seguinte ser rápido estava de busca de mim mas eu se apoio de um género de tecas assim na minha para passeio e livro de Aranhé na minha página do Tuanê nessa antiga de Mamons o ser na página lá do Mubarak uma ideia de ser a minha capacidade a componente, a imaginação, a criatividade e o espírito para jovem servente, o motivo do número da página que é a bibliografia. Também favorirá o Serviço de Arte Civil, favorirá deliver a livro de servente, agora não está desista a auditoria para o futuro, e que se houver aí a parceria de dia que está, também livros para que está, se houver melhor ou mais tempo. E diz que a ideia é momento de ir a pura crença e a fase do desenvolvimento e de lá desenvolver a estar na saúde ou somente. E então não sei parar de desenvolver na saúde do Estado, tem que ir a livros na barra de vida. E livros, pela barra pela importância, mas só livros de uma, pela ajuda a do Hatsuir para o passado, não. Imagina o futuro, não bebe o e o presente. Mas nem ele, também cuidado lá para a Asia Foundation e para a Marbella. Muito parabéns para o colega Cervoto, a senhora diretor-geral, diretores, as sólidas da presidência, sim, o Brasil é lá e espero que ainda se celebre aqui em Tutano, em relação ao parceiro de Zira, nessa Asia Foundation e Itamos exige ganhar. Para o fogo, o facto de italiano, também a vida promessa. E terceiro, cumprimento italiano, e terceiro, a promessa, a carta que terceiro, fogo. Magnélio, para o momento de Daniel, obrigado.